Controla essa perna. Baixa essa perna, vai. Mais de bola, mais de bola, mais de lateral rio, vai, lateral rio. Agora de lateral rio, agora de controla aí, vai, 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 vai. Ajusta aí, mete o ajuste, mete o ajuste, vai. Mete o ajuste aí, vai, ajuste, coloca aí, ó. Aí, primeira faixa, primeira faixa. Primeira essa faixa. Vamos, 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 arriba, arriba. Thank you.